Meu amor, Oi. tudo que eu terminar, dá uma pausa. No final da minha frase, você vai dizer, eu sou homem. Tá. Combinado? Combinado. Meu amor, você vai pra uma festa. Eu sou homem. Você é homem. Você encontra uma mulher linda, maravilhosa. Eu sou homem. Você pega e chama essa mulher pra ir pra tua casa. Eu sou homem. Essa mulher, você leva pro quarto. Eu sou homem. Aí, você começa a beijar ela todinha, da cabeça aos pés. Eu sou homem. Você é homem, amor? Sou homem. Aí, ela chega no teu cangote, no teu ouvidinho e fala: Eu sou homem. é o quê? Eu sou homem. Não, não. Eu sou homem.